Corre! Aí do chão que tá ouvindo essa caraca, que a puta é alto. Tá seguindo aqui, ó. 8 de janeiro, 6 horas, final de tarde. Pista ruim. O ônibus, o caminhão vem na nossa frente. Vou tentar atravessar por outra pista. Chaminé aqui, vem cá, meu filho. A chaminé aqui da sorveteria. Mais uma queimada. Mais um ponto, botaram fogo aqui. Região aqui também toda queimada. Só os carrão, velho. Galera, é bem de vida.
barulho. Nenhuma surpresa. Vamos ter e até a próxima G-PAADI. Um abraço, boa noite.